Alto Caparaó, Minas Gerais. Olha aí a cachoeira aí, ó, que beleza. Cachoeira do Alto Caparaó. As aventuras de Joipá, J. Carlos, irmão Paulo de Faria Lemos e as coisas lindas do Brasil. Olha aí que beleza. Lá é o pico, está encoberto lá atrás o pico, Pico da Bandeira. Terceiro pico culminante aqui é a cachoeira que desce. Uma das cachoeiras, né? A principal que entra. Já tem uma moça ali tomando banho lá nessa água fria, gente. Você acredita? Tem uma pessoa tomando banho lá, ó. Olha que beleza. Aqui, ó. Que beleza. Maravilha. Aí, ó. Isso aqui que é a vida, meu Deus. Isso aqui é vida. Vida boa. Vida longa. É a cachoeira no Alto Caparaó, Minas Gerais. Que beleza lá. Tem um moço tomando banho lá embaixo, ó. Lá. Nessa água super gelada. Loucura, mas é bom demais ali, ó. Fica com essas imagens maravilhosas aí, ó. Lindo, lindo demais. Eu te amo, meu Jesus. Aqui, ó, o som das águas. Já estive aqui com a Clarice. Olha que bonito, gente. Olha que bonito. Muito lindo. Deus abençoe a todos.